pessoal do canal, estamos aqui hoje para mostrar uma formatação do CCE perto do F11 e você já vai chegar nessa tela. Então, a gente vai estar fazendo aqui o notebook CCE WinBPS2, ok? Então você vai reiniciar e vai apertar o F11. Aí quando chegar nessa seleção, se você fizer com o CD ou DVD, você vai pôr nessa posição. No meu caso, eu estou fazendo via USB, via pendrive, ok? Eu tenho aqui o sistema colocado no meu pendrive. Vou Vou rodar. acionar por aqui. Você dá Enter, pressiona qualquer tecla, e ele vai começar a formatar. E aí é o trivial, tá, galerinha? Espero ter ajudado a vocês que têm um CCE WinBPS2 a formatar o seu notebook. Deixe aquele joinha e inscreva-se no canal. Um abraço e até a próxima videoaula.